saudade de você. O seu pequenininho que chora todas as noites com saudade do colinho do papai que fazia ele dormir tão bem. Oi, pai, tia. Quando se eu for trabalhar, toma bastante cuidado. Porque aqui tá tua filha que te ama. Por que você não volta logo pra nós jogar futebol, pra nós pescar? E não esquece de pôr o cinto com a sapete, né? Te ama muito. Beijo. Pai, beijo. Forte, eu sei que vai ter dias que a saudade vai ser muito grande, mas que o final de semana vai chegar rapidinho. Como você diz, sempre diz, tudo vai dar certo. Segue meu plano que vai ficar tudo certo. Eu te amo muito. Que a sua família te ama muito e estamos esperando por você. Estamos desejando para você um bom trabalho, um bom dia. Papai te ama de coração. Não seja o melhor, mas esteja entre os melhores. Sacou? Jesus te ama, o tio também. E se tiver aumento de salário, empresta 20. Humildade, humildade em primeiro lugar. Que você retorne com bastante alegria e paz para o seu lar, que nós te amamos muito, meu. Passando para te lembrar que te amo muito, que não sei o que é viver sem você. E outra, estou morrendo de saudades. Eu, as crianças, não vejo a hora de te ver. Olha, trabalha com segurança, viu? Não se esqueça de usar os seus EPIs, viu? Beijo, te ama, fica com Deus. Saudades. Papai, te amo muito. Que dia que você vai chegar? Oi, papai. Oi, papai. Nós queremos dizer pra você que nós te amamos, que você é uma pessoa muito importante pra nós, que vamos sentir muita saudade suas. E eu desejo que Deus possa guardar a sua vida, possa trazer você de volta pra nós em segurança. Que você possa ter bons dias de trabalho. Te amo muito e vou sentir muita saudade sua, amor. Beijo. Amor, te desejo boa sorte pra você e pros seus amigos. Que você não se esqueça que a gente tá aqui te esperando. Usa todos os seus equipamentos. Não se preocupa comigo, com seu filho, que a gente vai ficar bem. Te esperando, morrendo de saudade. Nós te amamos muito. Beijos. Que Deus proteja muito vocês. Não se esqueça de usar os equipamentos de segurança. Ter bastante atenção no trabalho de vocês. Pode ter certeza que não só eu, como a tua família, vai estar aqui sempre orando e pedindo a Deus por vocês. A mãe te ama muito, espero vocês sempre aqui. O seu trabalho tem sido muito importante esses últimos tempos e eu sei o quanto você tem se esforçado por ele. Quero estar passando para dizer que eu estou muito orgulhosa de você e que você pode contar comigo sempre. Eu te amo. Que tenha tudo certo para vocês, Léo de Cabal. Porém, não esquece de usar os equipamentos com segurança. E que Jesus abençoe todos vocês. Fica com Deus, a mãe te ama. Guilherme, parabéns pelo isso tem. E siga em frente, usando os preparos e muita atenção, cautela, dedicação. E que Deus te abençoe muito. E qualquer coisa que você precisar, saiba que a gente vai estar sempre aqui. Amo você. Boa sorte, Guilherme, para você e todos os seus amigos de trabalho. Que vocês façam o serviço muito bem feito e que você utilize todos os seus equipamentos de segurança. Um beijo e vamos estar aqui esperando você. Amor, tudo bem? Já estou morrendo de saudades. Espero que vocês estejam muito engajados, com muita força para fazer essa nova cidade. Eu acredito muito na sua capacidade. Ah, e nunca se esqueçam de usar todos os equipamentos de segurança. Eu te amo muito, beijos. Oi, amor. Oi, cunhado. Vocês trabalhem com segurança, usando todos os EPIs, para que possa voltar para casa e falar, deu tudo certo, foi um sucesso, deu o melhor de vocês. Amorzão, você é o meu orgulho. Eu te amo muito, sou muito feliz do teu lado. E quero que você saiba que pode contar comigo sempre. Sempre mesmo. Te amo muito. Um beijo. Oi, Tiriel. Oi, tio Naido. Saudades de vocês. Oi, meus amores. Tudo bem? Que saudades. A gente queria deixar aqui o nosso carinho e pedir para vocês tomarem muito cuidado, tá?
usarem os equipamentos de segurança certinho. Deixar um beijão. E que a gente ama muito, muito, muito vocês. E estamos morrendo de saudades. Oi, tio Ariel. Oi, tio Nardo. Eu e a Manuzinha estamos aqui, tá? Pra lembrar vocês o quanto a gente ama muito vocês, tá bom? Que vocês nunca esqueçam disso. Tio Ariel, tio Nardo, não esqueçam de usar todos os equipamentos certos. Cuidado, tá? É isso aí. Eu te amo. Beijo. Oi, Nardo. Oi, tio Ariel. Tô passando aqui pra desejar muita sorte nesse novo caminho do serviço de vocês. Usar os equipamentos certos, se dedicar ao máximo, porque sempre tem uma boa recompensa e você sempre é reconhecido pelo que você faz. Oi, meus amores. Tudo bem com vocês? A mãe sente muita falta de vocês aqui em casa. E deseja a vocês muito sucesso nessa nova etapa de vocês. A mãe ama muito vocês, tá? A gente só vence na vida quando corre atrás das coisas que a gente quer. Nem sempre o lucro está do lado da gente, mas você consegue as coisas correndo atrás. E vocês dois são campeão, vocês dois são lutadores, mas presta atenção, vocês estão numa cidade nova. Duto, passando para falar que eu tenho muito orgulho de ser sua irmã, amo muito você e saiba que você sempre pode contar comigo. A gente, a nossa família, tem algumas feridas que jamais serão cicatrizadas, mas saiba que você tem uma irmã que te ama muito, uma mãe, um pai, filho. Então saiba que você tem uma família e que você sempre vai poder contar com a gente. Um beijo, te amo. Juízo aí, viu? Oi. Oi, Du. Bom, a gente tá aqui pra te desejar tudo de bom aí. E não esquecer de usar os equipamentos. Não esqueça de usar os equipamentos. E que você seja muito feliz aí. Que dê tudo certo. Mas não demora pra voltar não, que a mãe fica morrendo de saudade. Viu? Não esquece de usar os equipamentos certinho. E juízo. E a gente já tá com saudade, viu? Papai, te amo, tô com saudade, volta logo. Oi, amor, queria que você soubesse o quanto eu te amo e quero você aqui comigo. Só que pra isso eu preciso que você utilize todos os equipamentos possíveis de segurança. Eu quero você bem, quero que você volte toda semana bem pra cá. Eu te amo, volta pra mim e pra sua família. Beijo. Oi, amor, hoje eu vim falar de você, como você é uma pessoa maravilhosa, como eu amo você. Às vezes eu tenho vontade de te matar, Bruna, mas eu amo você, tô muito orgulhosa desses 14 anos que a gente tá junto. Que Deus te ilumine cada dia mais, tá bom? Um beijo, tchau. Ai, tô com muita saudade, muito amor, muita felicidade. Nada, tô esperando você voltar pra me ficar com você. Oi, Paulo Henrique, tudo bem, minha filha? Então, o pessoal da NET mandou eu gravar um vídeo pra você sobre o que eu sinto por você. Você sabe que eu te amo muito e o que eu quero de você? Você trabalha com segurança, volta pra casa com segurança e sabe que o homem precisa ter muita fé em Deus, ser humilde, honesto e respeitador. Trabalhe certinho, meu filho. Você sabe que eu te amo muito, muito mesmo. Não precisa nem eu ficar falando isso direto pra você, que você sabe disso. Então, eu quero que você trabalhe com segurança. Muita segurança, com muita fé em Deus e volte pra casa em segurança. Rapaz, é super legal. A gente tá aqui pra te lembrar que a gente te ama muito. E eu queria te dizer que estou muito orgulhosa de você. E com muita saudade também. Mas queria te lembrar pra você usar todos os equipamentos de segurança, capacete, cinto, ter muito cuidado pra você poder voltar em segurança, pra poder cuidar da nossa família. Eu tô com saudade. Oi, sou filha do Denilson. Papai, tô com muita vontade.
Eu tô com muita saudade. Espero que você venha logo. Eu e a mamãe estamos com muita saudade. Usa os equipamentos da net Barreto certinho. Pra não acontecer nada com você. Eu e o Nenê te amamos muito. Espero que você venha logo. Eu sei que essa vida não é fácil. Ficar fora de casa, mesmo que seja uma semana, saia na segunda e volta na sexta. Não é fácil. Geralmente a gente costuma falar que a segunda família nossa são os companheiros de trabalho. Então, eu espero que você forme uma família aí, que você tenha muita paciência e muita calma. E foco no seu trabalho. Então eu vou dar uma transformada aqui só para te dar uma lembrada, para você não esquecer. Use com sabedoria e inteligência, não é enfeite, tá bom? Abraço, beijo. Oi, papai, estamos com saudade. Amo muito você. Oi, Francisco. Quero te dizer que eu desejo para você todos os dias que Deus te abençoe grandemente e que eu sei que tudo que você sempre faz com dedicação e principalmente quando você faz aquilo que você gosta. E quero pedir para você que você nunca deixe de usar os seus equipamentos de segurança, porque isso é muito importante no serviço no qual você utiliza, que você faz. E que Deus te abençoe cada dia mais. Não só você, a equipe que está com você, porque vocês estão sempre fora, viajando e se dedicando ao serviço de vocês, tá? Beijo, fica com Deus e que Deus te abençoe. Dedé, quando você viaja, eu e sua filha ficamos com saudade. Queremos que você trabalhe com segurança, usando os equipamentos, porque aqui tem sua família ansiosa esperando o final de semana para estar ao seu lado. Te amamos. Oi, Kaique. Bom, trabalha direitinho aí, tá? Usa os EPIs certinho, viu? Com bastante responsabilidade. Mamãe tá morrendo de saudade, viu? Beijo, volta logo pra casa direitinho. Você e seus amigos. Oi, Kaique. Vem embora pra casa, né? Volta morrendo de saudade. Vem que eu tô com saudade de você. Eu tô mesmo, viu? Oi, amor. Tô passando pra te falar o quanto que você é importante pra mim. Te lembrar o quanto que é importante trabalhar com responsabilidade, com respeito. Que você é merecedor. Você tá correndo atrás do nosso sonho, cumprindo o seu propósito. E que você tem um grande motivo pra voltar pra casa bem agora. Nós te amamos muito. Ju, André, queria muito falar com vocês e dizer pra vocês o quão importante vocês são nas nossas vidas, na minha, na da mãe, na do Daniel, até mesmo do seu cunhado. Embora a gente saiba que a distância existe, a gente sabe também que quando a gente tá junto, é muito bom. A gente tá feliz. A gente fica triste quando vocês têm que ir embora. O que eu gostaria que vocês soubessem é que vocês precisam dar valor em tudo que vocês conquistaram. E principalmente a vida de vocês. Porque nada disso vai ser importante se não tiver vocês perto da gente. E é isso que eu queria muito. Que vocês sempre ficassem atentos aos itens de segurança que vocês devem usar no dia a dia de vocês de trabalho. Amo vocês dois. Fiquem com Deus. É por causa deles que usar os equipamentos de segurança é coisa séria. A família Net Barretos também espera que vocês voltem bem e trabalhem com segurança.
O trabalho de vocês é maravilhoso e o que falamos é muito obrigado. Mas peraí, acabou ainda não. Achou que não ia ter uma mensagem especial pra você? Olha só quem fez um vídeo também. Oi, pai. Oi, amor. A gente tá gravando esse vídeo pra te lembrar que a gente sabe que seu dia é muito corrido e que quando você vai pras outras cidades, não precisa correr na pista, porque a gente sempre vai estar aqui te esperando em casa. Vi, porque eu tenho que dar um pulão. E a gente te ama muito. Até o céu.